Qual é, rapaziada? Eu sou o Fábio e sejam bem-vindos a mais um vídeo. O áudio tá diferente porque eu tô usando o da câmera, esse daqui, beleza? Enfim, chegou hoje esse daqui. Eu tava muito ansioso e, né, vamos lá. Vou abrir, deixa eu passar mais um pouquinho mais de fita pra não mostrar meu endereço. Meu, eu podia simplesmente borrar, mas eu não quis, porque eu fico com preguiça de fazer isso na hora. Vamos abrir aqui rapidinho, né? Vamos lá. Esse daqui é um vídeo mais rápido. Vocês se perguntam, o que que tem nessa caixinha pequenininha? Eita prela. O que que tem nessa caixinha pequenininha, né, mano? Não sei nem como que eu abro essa bodega. Esse daqui já abri aqui. Abri. E aqui, eu acho que eu já abri desse lado aqui também. Abri, vou desse lado aqui. Assim que abre, deixa eu ver. Eu acho que não. Não? Tá bom. Deixa eu testar aqui, ó. Mano. Cara, eu com caixa não vou ver que rola, tá ligado? Ok, vou rasgar. Mais fácil. Eu não sei abrir, então prefiro abrir assim. Opa! Então, como vocês podem ver, são keycaps, mano. Eu não sei porque eu fiquei nessa pira de keycaps. E cara, são keycaps do Evangelion, ó que legal. Já tá aparecendo até aqui. Elas são em double shot. Enfim. Cadê o double shot delas? Eu vou abrir aqui, mano. Tá, como que eu abro isso? Tá aqui. Eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Pegar pelo menos uma tecla pra mostrar. Eu odeio esses negócios aqui, mano. Final teria... Puta que pariu. Final teria arrumado. Bem, como vocês puderam ver, o bagulho explodiu. E dá pra pegar umas keycap já. Elas são em PBT, ó. E, meu, enfim, a double shot. Tem uns negocinhos aqui, deixa eu ver isso aqui de perto. Tá meio quebradinho esse daqui, ó. Veio com... Bem... tem algumas estão com esse negocinho. Mas, enfim, elas têm um destaque japonês embaixo. Eu creio que seja a letra correspondente. Elas têm uma textura gostosa, bonita. E são no perfil... O perfil delas é tipo esse daqui, ó. A altura. São no perfil padrão, se eu não me engano. Vem um que é polar. E bem, eu acho que eu vou pegar meu teclado e trazer ele aqui rapidinho, né? Pra gente dar uma olhada, pra gente ir trocando. E é isso, eu vou buscar meu teclado rapidinho. Bem, tá aqui o teclado. Vou colocar no Huntsman. Eu tinha colocado essas keycap aqui, mas enfim. Eu resolvi mudar, mas tá bom. Cara, eu acho que vai ser um pouquinho chato colocar aqui, ó. Nessas teclas tem estabilizador. Mas vamos lá. Eu peguei um keycap puller melhor, porque esse daqui eu não, só curto pra tirar o espaço e olha lá. Eu vou tirando e, mano, eu acho que eu vou mover a câmera, senão vai ficar borrando não, vai ficar tudo meio esquisito. Então... Não, na real eu vou tirando assim. Eu vou tentar não mexer mesmo o máximo possível. Tentar deixar a mesa intacta. Eu acho que na real, ao invés de eu tirar... Eu vou derrubar todas e vou colocar aqui e vou colocar em ordem, então eu já volto. Vou deixar aqui tudo certinho na mesa em ordem e pra ficar mais fácil. Eu podia fazer mil uma coisa diferente, eu prefiro assim. Enfim, já volto. Enfim, voltando, eu comecei a fazer, mas eu fiquei com preguiça de terminar porque é meio complicado. Então eu só vou substituindo, como eu fiz essa linha de cima aqui, eu vou... Puta porra, não sai? Eu vou ir substituindo um a um. Engraçado, essa porra é assim, ó. Cadê? Isso, é assim. Coloquei errado. Tava estranhando. Engraçado, fica agarrando. Calma aí, eu vou pausar aqui pra ver. Ok, eu meio que entendi o que tá acontecendo. Eu vou... Putz, vou ter que mostrar. Vou trocar aqui o F3, mas eu vou mostrar primeiro. Ó. Aqui, ó, tem esse tranco, tem essa pecinha aqui. Então, fica esbarrando, é por isso que trava
Aí, como as keycaps da Razer, elas são mais finas, aparentemente, não sei, não esbarra, ó, que nessa tecla é o F3. Ó, se eu colocar até o fundo, na real é com a do LED, mosquei, é com a disso daqui, ó. Com a disso aqui. Que nem, só que se eu pressionar muito firme, fica. Ó, viu? Só... Isso daqui, ó. Mas aqui é de boa, é só... Bem, é só colocar, não apertar tanto assim, que dá pra... que fica de boa. Mais ou menos assim. Então eu vou ir colocando, pra mim é de boa deixar assim. Como é um teclado bem sensível, pra mim não faz sentido eu ficar esbarrando aqui as teclas. Sendo que elas têm o mesmo tamanho que... Não, a da Razer é um pouquinho maior. Aqui, ó. Essa parte daqui é um pouquinho maior. Eita, essa parte daqui, ó, é um pouquinho maior da Razer. Mas ainda assim, tá ótimo. Gente, eu tenho que tirar o estabilizador nesse caso, porque os da Razer são um tipo diferente de estabilizador, ó. Eles encaixam. Eu não sei se eu acho ruim, não sei dizer que eu gosto disso, mas tá bom. É só encaixar mesmo aqui, ó. Sabe, depois eu arrumo, tá bom? Mas voltando aqui, eu vou acelerar novamente. E é isto.
Então, rapaziada, ele ficou assim. Tem muita tecla que fica pegando, que nem eu falei inicialmente. E eu vou lixar na real, mano. Eu vou lixar as teclas que estão com esse problema. Enfim, ficou assim o teclado, ficou bem bonito, eu curti. E já já eu posto um vídeo, eu vou complementar esse vídeo mesmo, como que ficou. E assim, na gameplay, coisa e tal. Mas agora primeiro eu vou arrumar essa bagunça e já volto. Como vocês podem ver, rapaziada, o bagulho ficou meio diferente esse vídeo, né, que eu falei que ia colocar. Porque eu fiquei 5 horas tendo que lixar as keycaps porque elas ficavam esbarrando. Eu montei um pouco no vídeo, não deu pra explicar tão bem. Mas elas esbarravam na parte do LED, tá ligado? Na partezinha do LED ali, no switch na real. Então, mano, é que o Switch Huntsman é bem diferente do tradicional. O tradicional, se não me engano, ficaria de boa. Mas por ser outro, né? Eu vou mostrar aqui pra vocês o que eu tive que fazer. Nessa daqui que não dá pra ver tão bem, mano, como que eu tive que lixar. Acho que na próxima dá. Mas enfim, eu tive que lixar essa parte de cima aí pra poder não ficar agarrando, pra poder fluir, ser linear, porque tinha virado clique. E é um clique não é agradável porque ficava preso as teclas, tá ligado? Mas acho que nessa keycap agora deve dar. Acho que é óbvio, como vocês conseguem ver. Eu lixei bem até. E eu tô mostrando agora uma tradição, como que vem, né? Mano, isso daí não é double shot, velho, esquece. Não é double shot. Vamos dizer, eu acho que não é. Pode ser que, sei lá, seja, eu sou burro e não sei ver. Mas aí colocando lado a lado pra ver a diferença, mano. Vocês acham que é double shot? Não, né? Enfim, eu tive que lixar ali a da esquerda, né? E a da outra é como veio de fábrica. Mas enfim, é isso, mano. Eu recomendo sim, se você tiver um switch tradicional, se você tiver o Huntsman, pensa muito antes de fazer, porque, velho, vai ser insuportável tu ter que lixar o bagulho. Papo reto. Insuportável. Mas enfim, rapaziada, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, clique em gostei. Sugiram algum tipo de vídeo pra eu trazer aqui, mano. É que comprar teclado hoje em dia acho que tá muito caro. Como tá muita gente comprando, comprar o teclado em si, mano, puta, não sei se compensa tanto, tá ligado? Mas eu posso ver o que eu faço, mano, e é isso. Eu sou o Fall, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até mais.